Hoje nós vamos fazer esse tutorial desse crop de lindinho e para esse trabalho eu utilizei o fio Bela da Fios Pinguim na cor branco, verde e lilás. O lilás não sobrou porque já era um novelo começado, tá? Mas um novelo de cada é o suficiente e ainda sobra para fazer esse trabalho. Então o meu já está aqui, ó, prontinho, que eu tô mostrando para vocês como que ficou. E eu espero que vocês gostem. Já aproveito para pedir para vocês compartilharem esse tutorial, deixar um recadinho, uma mensagem, um recadinho aí para mim. Aqui no canal nós também temos a área de apoiantes, onde vocês recebem vídeos exclusivos. Então, se você quiser apoiar o meu trabalho, clica lá no seja membro. E vem fazer parte. Vamos ao tutorial então? Então, os materiais foram um novelo de cada cor. Usei três cores do fio Bella, da Fios Pinguim, um novelo de cada, da e sobra, fita métrica, tesoura, agulha de tapeçaria e agulha de crochê. Eu usei uma agulha número 3 para esse trabalho e uma agulha número 2,5 e meio para fazer os arremates aqui finais, aqui, no final do trabalho. Vamos aprender o square, então. Olha que gracinha esse modelo. Então, você vai pegar a cor do miolo. Vamos iniciar aí com o um anelzinho mágico. Vamos subir aqui três correntinhas para ser o nosso primeiro ponto alto. Em seguida, eu vou fazer duas correntinhas de espaçamento e dentro desse anelzinho eu vou colocando pontos altos separados aí pelas duas correntinhas até atingir um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um pontinho alto, duas correntinhas. Até atingirmos oito pontos altos feitos oito, eu vou unir com um ponto baixíssimo, vou cortar o meu fio e vou pegar a outra cor. No meu caso aqui é o verde. Já faço aquele nozinho corrediço na agulha. E para cada espacinho aqui das duas correntes, eu vou fazer três pontos altos aqui dentro. Três pontos altos. Faço aqui duas correntinhas. No próximo, três pontos altos. No próximo, três pontos altos. E assim por diante, até fazer toda a volta. feito toda a volta a gente corta arremata o fio troca a cor e agora nós vamos transformar o nosso círculozinho num quadradinho de que forma eu vou inserir a minha agulha num dos espaços aqui e vou fazer já o meu primeiro leque aqui eu vou fazer quatro pontos altos essa última carreira será de quatro pontos altos duas correntes mais quatro pontos altos aqui no mesmo lugar. E eu vou transformar aqui, então, na primeira quina. E assim eu vou transformar o meu círculo num quadrado. Uma correntinha de espaço no próximo espaço: quatro pontos altos. Uma correntinha de espaço no próximo outro leque. Quatro pontos altos, duas correntes e quatro pontos altos. Já esconde os fios aí. Ó, uma corrente. Quatro pontos altos no próximo. E assim eu vou fazer toda a minha volta. Ó, cada. De um leque para o outro, um bloquinho no meio. Como ficou aqui, ó leque, um bloquinho, leque, um bloquinho, leque, um bloquinho, leque, um bloquinho. E assim nós temos então o nosso square prontinho. Para essa, para esse cropped, você precisa fazer uma medição aí, vai tirar a medida com a fita métrica do teu busto. E a partir dessa medida é que você vai saber quantos squares você precisa. O meu square, ele ficou com Sete, sete centímetros e meio. Sete e meio por sete e meio. Quase oito. Então, a partir dessa medida, eu vou saber quantos eu vou precisar para montar o meu cropped. Então, depois que vocês tirarem a medida, vocês vão conseguir saber quantos square vocês precisam para dar toda a volta, né? No corpo. No meu caso aqui... Eu vou fazer na medida de 80 centímetros de busto. Então você vai pegar 80 centímetros, vai dividir por quanto deu cada square teu. Aí você vai saber quantos squares você vai precisar, tá? Feito isso, a gente vai começar a unir os squares. Nós vamos unir aqui pelo lado avesso. Então você junta direito com direito. Eu vou unir com é, pontos baixos e agulha de crochê mesmo, não vou usar agulha de tapeçaria. Então eu vou mostrar aqui como que nós vamos fazer essa união. Faz um nozinho na agulha e aqui você vai pegar somente na alcinha de fora, tá? De um lado e a alcinha de fora do outro lado. e vai fazer o pontinho baixo. Ó, alcinha de fora de um lado, alcinha de fora do outro lado, pontinho baixo. Alcinha de fora de um lado, alcinha de fora do outro lado, ponto baixo. E assim você vai fazer as uniões do seu square. Ó. De todos, tá? Deixa eu mostrar aqui, porque eu já tô trabalhando aqui as uniões, ó. Então, o meu cropped, ele vai ter quatro fileiras aqui de comprimento. Quatro fileiras. Ou seja, no total aqui, deu 28 centímetros, daqui até aqui. Então, agora, eu só uni aqui por enquanto. Falta unir assim ainda, tá? Ó, tá tudo solto aqui, ó. Eu tô fazendo todas as uniões assim primeiro. E depois eu vou fazer todas as uniões assim. Tá bom? É, vou unir até alcançar os 80 centímetros que eu preciso, que é o valor total da medida que eu, que eu tenho. Quando alcançar daqui até a outra ponta, 80, aí sim eu vou fechar o cropped. Tá? Então, eu vou continuar unindo aqui. Depois, eu vou unir tudo aqui. Tudo do jeitinho que eu mostrei. Com ponto baixo. Pegando nas alcinhas de fora. Pelo lado avesso. Então, vou fazer toda essa união. Quando eu já tiver unido tudo aqui. Aí, eu vou mostrar pra vocês. Ó, vou fazer mais uma vez aqui pra vocês verem, ó. Ó pega a alcinha de fora, com a alcinha de fora e puxa o pontinho baixo, tá? É assim, lado avesso, lado direito, ó, fica bem bonitinho, tá? Outra coisa, então, por exemplo, que nem aqui, eu tô fazendo união assim, né? Então, deixa eu virar aqui, eu já faço assim, ó, eu já coloco aqui quatro aqui na posição que eu preciso, ó. Quatro aqui. Coloco o meu fio na agulha, com um nozinho corrediço, coloco aqui e agora eu já começo aqui. Começo aqui vou reto, ó. Já uno os quatro de uma vez. Chegou aqui, corto o meu fio, coloco mais quatro aqui e uno direto aqui. Assim é mais fácil e poupa o meu trabalho. Agora que eu já uni tudo assim, ó, já fechei a última carreira, tá? Agora eu vou fazer as uniões aqui, da mesma forma. Não uni ainda, tá? Tá tudo aberto, ó. Então agora eu vou começar a fazer a união assim, do mesmo jeitinho que eu fiz essas assim. Depois que tiver tudo emendado, olha só, aqui já tá pro lado direito. Aqui embaixo eu já fiz uma carreirinha de pontos baixos, ó, como acabamento. E agora, aqui em cima, eu também vou fazer uma carreirinha de pontos baixos para fazer o acabamento aqui na parte superior. Então, aqui já tá todo emendado. Todas as emendas foram feitas pelo lado avesso, ó. Mas se tivesse feito essas emendas pelo lado direito, também teria ficado uma graça. Fica um charminho, né? E agora, então, vou fazer a carreirinha de ponto baixo aqui. Para depois fazer as alcinhas. Para as alças, eu fiz um cordão de correntes e daí eu fiz três carreirinhas de ponto baixo, um cordãozinho assim, ó. Aí eu preguei aqui atrás, ó, aqui e aqui, o cordãozinho. E agora eu vou pregar com a agulha de tapeçaria aqui na frente, por dentro, assim, ó, para ficar um acabamento bonitinho. Então, a alça do meu topzinho vai ser dessa forma aqui: um cordão de correntes com três carreirinhas de ponto baixo, ó, ida e volta. Crop de finalizado e a nossa peça está prontinha. Olha só, fiz a costurinha aqui, aqui. O tamanho da alça vai variar de acordo com a tua medida aí, tá? Então eu fiz aqui, ó, a alça de acordo com a medida da minha cliente. Então você precisa pegar aí a medida para poder fazer o cordão de acordo. Já coloquei a minha etiqueta aqui, coloquei também a minha etiquetinha aqui e o trabalho então está pronto. Eu espero que vocês tenham gostado. Aproveitem essa aula, curtam, deixem um recadinho, compartilhem com as amigas e vamos fazer crochê. Quem ainda não me segue no Instagram, corre para lá, @marilei.polo.